Chegou nosso videozão top mês de julho na Extra e na Deluxe. Aqueles 10 jogos marotos que eu faço aquela peneira pra você descobrir se valeu a pena ou não o mês da PlayStation Plus. Bora pro vídeo que tá barra pesada! E galera, como todo vídeo do Tiozão, tem aquela dica especial. Você gosta de desconto? Você curte ali ganhar um cashback nas suas compras? Você gosta de cupom? Galera, quero apresentar pra vocês aqui, ó, Cuponomia. Grava esse nome. Se você não conhece, clica no primeiro link que tá aí na descrição que eu vou apresentar pra vocês através do meu link de indicação pra você. Você já ganha 5 de cashback pra você utilizar. Além das 2.000 lojas que eles têm parceria, sabe onde eu mais utilizo? Cara, pega essa dica. Eu venho aqui na loja Nuvem e você vem aqui, ó, consoles PlayStation. Olha o que que tem pra nós. Galera, você pode comprar vários jogos aqui de PlayStation. Você pode comprar também seu gift card pra você utilizar onde você quiser dentro do seu PlayStation. E lembre-se sempre, você adquiriu o seu jogo aqui na loja Nuvem, ganhou o cashback do Cuponomia. E a partir de R$20 que você já tiver na sua conta, você pode pedir o seu resgate sem enrolação, galera. Já vai direto pra sua conta. Tem várias lojas que você pode utilizar, que eles têm a parceria aqui pra você utilizar muito. Ó, o primeiro link que tá na descrição tá aí, Cuponomia. E galera, a noite já começa com os dois pés. Eu estou falando que o primeiro jogo do mês de julho pra você curtir nas suas férias, Crisis Core Final Fantasy VII. Galera, apesar de ser um RPG, eu acho que ele tem uma pegada mais de ação. É assim, não é muito característico dos Final Fantasy não, que esse aqui é a história antes do 7, cara. Isso aqui é uma praquela, um spin-off brilhante, no qual você vai vivenciar várias batalhas épicas, cara. Tem muitos chefes assim, gigantescos, com uma história que completa o início do Final Fantasy VII. Vão ter personagens que você vai encontrar aqui da franquia. Vou dar muito spoiler não, porque eu também quero jogar essa obra-prima. Final Fantasy VII, Crisis Core barra pesadíssimo, é o primeiro do top 10. O mês ficou barra pesada pra quem curte um RPG, galera. Agora, Remnant 2 pra PlayStation 5. Galera, você que tem o PlayStation 4, infelizmente, não vai dar pra você jogar esse não. Mas eu tenho que colocar ele aqui porque ele entrou no mês e tá no top 10. Bora lá, Remnant 2. Ele é aquele RPG barra pesada de ação, no qual você vai continuar o sucesso que é Remnant 1. Você já jogou, cara? Eu gostei pra caramba, é aquele RPG de fantasia barra pesada, cheio de ação, cheio de monstro, cheio de cara grande, pra você enfiar a porrada, e você tá vendo aí que o cara é, parece aquele cara do Dante's Inferno, e já mistura com o Doom, e é barra pesada demais RPG. Ele mescla muitas maneiras, muitos mundos diferentes ali, é um caos total. Eu gostei pra caramba do 1, e vou jogar sim o 2. Me diz aí nos comentários se você jogou Remnant 1. Galera, o próximo da lista, mais um RPG barra pesada pra vocês, esse eu vou ter que colar aqui, ó. Pathfinder Wrath of the Rhine-Taus Enhancing Edition. Caraca, maluco, não sei se você decorou o nome do jogo não, mas o jogo é bom. Esse é aquele RPG do bom, a moda antiga, um RPG de estratégia, tá ligado? Você vai montar o seu clã, você vai montar a sua base, você vai construir ali a sua comunidade, vai upando o seu personagem, você escolhe se você quer ser humano, se você quer ser elfo, se você quer ser mago, qualquer aí as classes todas que tem aí pra você. Você escolhe a sua galera, monta a sua comunidade, faz a sua estratégia e vai pro mundo de fantasia de Pathfinder, véi, muito bom. E ele tem aquele modo de criação também que é supimpa pra você jogar online com a sua galera. E agora com vocês, galera, No More Heroes 3. Cara, você jogou o 2? Eu vou jogar o 3. Hack and Slash, moda antiga, pancadaria total, raizona. É um jogo que você joga de espada e você usa ela muito bem. Tem vários tipos de inimigos, tem os chefões barra pesada gigantescos. Tem aquela historinha básica, explorar a cidade, dar um rolezinho ali com a sua motoca. Tudo isso nesse belíssimo gráfico cel shading. Se você curte esse desenho, vai ser assim um deleite pra vocês. É um jogo frenético, genético, rápido, com a gameplay fluida. Eu gostei pra caramba. No More Heroes 3.
Galera, para sair um pouco da zona de conforto da Sony, que é RPG e aventura, nós vamos falar agora de Step, ou Step, do PS4. Jogaço barra pesada, você curte assim uns jogos diferentões assim para você curtir umas aventuras, umas parada rock and roll, você tá ligado? Isso aqui é um jogo rock and roll. Eu gosto muito desse jogo assim para passar o tempo, sabe? Tô afim de jogar uma paradinha assim rapidinha, vou ligar ali meu play ali, vou jogar. Isso aqui é o tipo de jogo que eu faço isso, cara. Me lembra um pouco ali das raízes de Nintendo 64 em que a gente jogava snowboarding. Lembra? 1080 snowboarding. É mais ou menos aquela pegada, só que assim com gráficos extremamente realistas e uma gameplay bem variada, bem fluida, vários tipos de provas pra você fazer. Step, cara, é uma boa pedida. E bora novamente voltar para os nossos RPGs de estratégia da Sony maravilhosos. Mount Blade 2, Banner Lord. Cara, hoje eu tenho que ler todos os nomes hoje. Em duas palavras, Age of Empires. Não, três palavras. Age of Empires. Galera, quem curte? Quem é das antigas lá? PCzão, raizão, 586, Pentium 100. Você escutar aqueles barulhos na internet. É, doido. Jogava, rapá. Age of Empires. Hoje nós temos, assim, belíssimas cópias de Age of Empires. Esse aqui é um deles, cara. Eu gosto muito. Ele meio que deu uma misturada em Age of Empires com Warcraft. Ficou legal, velho. Ficou legal. Eu gostei. Ele é meio fantasioso, esse jogo de estratégia. Eu amo jogos de estratégia, velho. Eu jogava demais. Teve uma época que eu fui da galera do PC, que eu saí dos consoles. Ali na década de 2001, até 2004, eu joguei muitos jogos de estratégia. World of Warcraft, Red Alert, ou que é o Command Conquer. Esse aqui, hoje em dia, ele tem aquela parada da estratégia, mas ele não deixa de ter aquela parada do RPG tipo The Witcher. Gostei pra caramba. Foi uma mistura muito boa, bem agradável. E galera, na sétima posição, sabe aquelas belas surpresas que você é surpreendido e do nada você se encontra com um jogo bacana, velho? Deadcraft, guarda esse nome. Só pra você se situar, é um jogo de ação, sobrevivência, aventura, tem vários módulos de jogo, de visão aérea, de visão isométrica pra você jogar. Eu gostei, ele não é monótono, você tem muitas oportunidades de você jogar com variados tipos de armas, variados tipos de fase, montar suas estratégias. É aquele classiqueira, sim, uma coisa até meio clichê, sobrevivência zumbi, apocalipse, meio Mad Max, mas ele trouxe isso de uma maneira diferente, não tão sombria, tá ligado? Ele é exagerado, ele na hora que você tá nos combates ali, voa aquela groselha pra tudo que é lado, mancha a tela toda. Eu gostei, vai, tem uma sátira nos jogos de apocalipse, você vai gostar. E galera, agora com vocês vem uma coisa que eu tinha visto assim há muitos anos atrás. Eu nem lembrava desse jogo e chegou aqui, cara. Jeanne d'Arc, né? A história de Joana d'Arc, do PlayStation 2. Agora nós estamos na Deluxe. Esse aqui é um RPG tático, galera, que me lembra demais a geração ali do PlayStation 2. O início dos RPGs táticos com essa caricatura bonita, né, velho? Porque é um jogo bonito. É pra quem gosta, não são todos que gostam. Eu aprendi a gostar do estilo na época, tem muito diálogo, os combates você fica mais assistindo do que tudo, mas cara, dá uma chance que pra quem curte RPG tático vai gostar. Mais uma classiqueira de PS2, galera. Ratchet & Clank Size Matters. Eu conheci mais ou menos nessa época que Ratchet & Clank. Eu acho que eu joguei um antes desse. Não dei muita bola não, mas quando eu joguei esse aqui, eu gostei pra caramba, velho. Esse aqui é legal. E esse aqui já é aquela raiz, aquela essência de PS2, né, galera? Os gráficos mais polidos, né? Com aquele desenho bem triangular, mas arredondados. Uma gameplay em que era tudo novidade. Sério, eu me sentia... Nessa geração eu me senti assim, eu não sei mais do que eu gosto, cara. Foi uma geração que surpreendeu demais com a maneira nova de criar histórias, de contar histórias, de fazer as gameplays. Cara, eu amo PS2. E por último agora, galera, o obscuro de PS2, Summoner. Cara, até no nome ali em cima tá escrito lá, PS2 2000. Isso é um obscuraço, cara, que eu não encontrei nem gameplay pra colocar pra vocês aqui. Mas olha só, é um RPG de ação. Eu assim, eu lembro vagamente desse jogo. Eu vou ter que revisitar aqui. Tem um desenho interessante, um desenho bonito. E eu vou fechando por aqui. Summoner, me diz aí se você conhece esse jogo
jogo, velho. Que loucura, que jogo, da onde a Sony tirou esse jogo pro catálogo. Mas me parece que eu vou gostar. E aí, galera, fala aqui pro seu tiozão o que vocês acharam do mês. Me diz aí, cara, eu sou fãzaço de Final Fantasy VII. Esse eu tava esperando chegar na PlayStation Plus pra entender esse jogo. Até então eu não tinha me aprofundado na jogatina desse jogo, que é um hack and slash diferente daquilo que a gente é acostumado de Final Fantasy. E sim, eu vou dar uma chance pra esse jogo. Já vi muita gameplay dele e parece que é bom pra danar. Sendo Final Fantasy, velho, eu duvido muito que não seja bom. Remnant também me impressionou bastante. Depois você diz aí nos comentários o que você achou desse top do mês. Cara, foi bom, pra mim foi bom. Eu quero saber se pra você foi bom, foi mais ou menos, foi ruim. Deixa nos comentários aí que eu quero saber. No mais, é isso que eu tinha. Se você gostou, por favor, considere deixar aquele like esmagador do seu tiozão. Se inscreve no canal, irmão. Por favor, dá aquela moral, ativa o sininho. Um beijo, é sempre uma honra e um privilégio estar aqui com vocês. Valeu!